atendendo o pedido de vocês, estou aqui eu dividindo dicas de cuidados com a pele, que é um dos meus assuntos favoritos e tenho o maior prazer do mundo de falar sobre isso. Então, a dica que eu tenho pra vocês é esse produtinho aqui que faz verdadeiros milagres na pele, é o Vitanol A. Já começa que eu amo a embalagem, né? Embalagem bonita, eu vou abrir esse aqui, tá fechadinho, porque esse é de 1%. Esse produto você encontra na farmácia, não precisa de receita, embora eu recomendo vocês fazerem uso desse produto com acompanhamento do dermatologista, porque querendo ou não é um ácido, né? Esse é 1%, eu vou explicar pra vocês porque que eu vou usar 1%, mas eu usava meio. E ele é encontrado em três opções: 0,25, 0,5 e 1. Como ele faz milagres, né? Eu vou pedir pra Flávia aumentar minha dosagem, já comprei, olha que bacana. Mas enfim, eu já explico pra vocês. O que que o Vitanol faz? O Vitanol conserta o que tá errado. Então, ele diminui poros de verdade. Aliás, foi a única coisa que eu usei, e olha que eu já usei várias, porque eu tenho problema de poros dilatados, eu tenho a pele um pouco oleosa, na zona T. Foi a única coisa que resolveu de verdade. Então, benefícios do Vitanol A. Ele ameniza rugas mesmo, não é brincadeira, não é merchan, não é nada disso. Ele realmente minimiza rugas, vai sumir, depende do tipo de ruga. Óbvio que se você tiver uma ruga muito profunda, não. Mas se a ruga for relativamente superficial, vai. Linhas de expressões, com certeza, né? Vai sumir manchas de espinha, vai evitar com que você tenha novas espinhas, porque querendo ou não, ele é um ácido, então ele vai deixar sua pele equilibrada, vai tirar a oleosidade, evita o nascimento de acne. Então, assim, é um produto que tem mil e uma utilidades e ele vem com essa proposta de consertar o que não tá bacana. Como eu passo o Vitanol? Sempre à noite, porque à noite é o momento em que você vai fazer exatamente todo o ritual e depois vai dormir. Então você não vai ter contato com luz. O ideal, aliás, super importante isso, luz. O Vitanol é um produto fotossensível, logo ele não pode, não é indicado que você passe o Vitanol e tenha contato com a luz. Então, dica número 1, passe o Vitanol quando você já tiver feito absolutamente tudo e vai dormir. Nem checar o celular, mensagem você vai, porque o celular emite luz e o produto é fotossensível, então você pode manchar a pele. Segunda dica, eu lavo o meu rosto com o meu sabonete normal e espera uns 5 minutinhos até a pele secar bem, porque a ação dele vai ser sempre melhor. Tem muita gente que tem essa mania, lava o rosto, bate um pouquinho com a toalha, já aplica o produto. Pra qualquer produto, eu sempre espero 5 minutinhos, porque quanto mais seca tiver a pele, mais ela vai absorver o produto que você estiver passando. Ele realmente é um produto queridíssimo pelos dermatologistas, muito utilizado pelas mulheres, e eu espero que vocês gostem, utilizem, e realmente, se vocês usarem certinho, vocês vão sentir muito, mas muito resultado. Espero que vocês tenham gostado das dicas, curtam o vídeo, compartilhem, deixem aqui embaixo comentários, dúvidas, ideias para novos vídeos, tá bom? Beijo pra vocês, até a próxima!